5, 4, 3, 2. Parem! Espera aí, onde é que vocês pensam que vão? Hã? Hã? Multiplex Zoom não vai a lugar nenhum. Multiplex Zoom não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado, rotulado. Se quiser voar, se quiser voar, é. Pra lua a taxa é alta, pro sol identidade. Mas já pro seu foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando sim, sim, sim. O seu Multiplex Zoom não vai a lugar nenhum. O Multiplex Zoom não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado, rotulado, se quiser voar. Voar. Pra lua taxa é alta, pro sol identidade. Mas já pro seu foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando sim, sim, sim. Seu Multiplex Zoom não vai a lugar nenhum. Multiplex Zoom não vai a lugar nenhum. Mas ora, vejam só, já estou gostando de vocês. Aventura como essa eu nunca experimentei. O que eu queria mesmo era ir com vocês. Mas já que eu não posso, boa viagem até outra vez. Agora o Multiplex Zoom pode partir sem problema algum. O Multiplex Zoom pode partir sem problema algum. Boa viagem, o Multiplex Zoom pode partir sem problema algum. Oh! O Multiplex Zoom pode partir sem problema algum. Boa viagem, meninos. Boa viagem.